Thank you.
na descida. Vou contar uma coisa pra você. Menina. Ontem fez 6 meses que eu caí de bicicleta, quebrei a clavícula, saiu do lugar e quase morri. Ontem. Porque eu capotei no ar. Capotei no ar. Uma, eu tirei a mão direita para mostrar um buraco. Não se deve tirar a mão na descida. Não se deve correr na descida. E não se deve frear com o breque da frente. Tem freio a disco. Freio com a esquerda. Eu capotei. Uma, duas, três. As 3 vezes eu bati assim. Quebrei duas costelas, quebrei aqui, bati mais. Dava pra ver que saiu do lugar. Olha que barulho. Foi numa descida rodovia também? Assim. Rodovia, igualzinho asfalto. Mas, por exemplo, ela bateu aqui, né? O meu, eu não bati a cabeça, engraçado, né? Você só foi baquicando aqui. Eu bati 3 vezes aqui. Uma, duas vezes. A bicicleta nem rolou. É essa bicicleta? Essa bicicleta nem rolou. Nada, não tem nada. Pegou trauma, né? Você continuou. Peguei. Então, a única coisa assim, eu não tenho trauma, mas por exemplo, hoje, eu acho que é o quarto passeio que eu tô fazendo. Fiquei quase 5 meses sem pedalar. Hoje eu acho que é o quinto passeio que eu tô fazendo, assim. Mas eu posso 5 por hora, menino.